YouTube. Meu nome é Kleber Lopes. Eu quero apresentar para vocês aqui, para quem não conhece ainda, esse aqui é um djembe, é um instrumento africano. Ele é meio da família do timbal, né? Mas, porém, ele tem um som mais agudo do que o timbal. O timbal ele apresenta um som mais encorpado e mais grave, mas esse instrumento se permite fazer várias levadas feitas no timbal. O timbal, que todo mundo já conhece, é um instrumento muito usado hoje, há muito tempo já vem sendo explorado aí pelos baianos, usado muito na Bahia. Mas eu vou fazer aqui uma levada no djembe para que vocês conheçam um pouco do som desse instrumento aqui.